Pessoal, bom ano, está aqui o meu André, o meu Flávio, a Cátia, a minha Mariana, Depois, a calma, mesa, calma. bom almoço. Está aqui, eu comi bacalhau este ano, Bom ano para meus amores. bom Meus ano. mais alegria. A minha filha Lambona aqui, chouriça, Uma ó. mesa bonita, tenho aqui. Saladinhas, e tenho aqui a minha pinga. Fui a mulher que fez tudo. Bom ano. Uma grande mulher. Tchau. Não preciso que a família diga nada.